Gente, estamos ajeitando as coisas aqui fora, ó, pra mim começar a minha obra. Falei pra vocês que eu vou usar a enxada. Papai tá ajeitando aqui umas coisas pra mim. Trouxe esse negócio lá de baixo pra cima novamente, gente. Vocês vão entender porque é mais pra frente. Aqui, ó. Daqui, ó. O almoço tá pronto. Vamos lá? Eu vou carpinar aqui, gente. Aquela enxada lá, pra mim carpinar aqui, ó. Vou dar uma limpada aqui no terreno. Deixa eu dar um almoço pras crianças primeiro. É isso aí. Gente, acabei de fazer almoço aqui, ó. Hoje fiz um hambúrguer acebolado com alho. Fiz um espinafre novamente, gente. Tá aqui o remedinho das crianças que elas estão tomando. Tem um arrozinho ali, gente. Tem um arrozinho. Tem um feijãozinho, ó. Só que eu não vou poder almoçar agora. Vou ter que sair, gente. Surgiu um problema, vou lá resolver. Vou levar vocês junto comigo. Por aqui. E é isso, bora? Gente, tá um dia até bonito hoje, ó. Tá vendo? Aqui. Gente, o banco tá ali, ó. Deixa eu ver se consigo resolver meu problema. Um problema pra resolver aqui. Será que vai dar tempo de me encarpila? One eternity later. Gente, vamos lá. Eu tô num outro dia hoje. Ontem eu não consegui voltar aqui e terminar meu objetivo que eu tinha falado pra vocês que eu ia fazer, que era mexer ali no mato, gente. Ontem eu não consegui fazer porque eu fiquei presa lá no negócio do banco. Presa. Jesus amado, misericórdia essa palavra. Aqui, gente, voltei. Ontem eu não consegui concluir o objetivo do dia de ontem que eu tinha planejado. Gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Planejamento é tudo na nossa vida. 6 horas da manhã. Vou deixar registrado aqui pra mim. Tô pondo essa bota aqui. Na época eu ganhei ela, eu não entendi. Falei, pra que a pessoa comprou uma bota dessa? Enfim, mas Deus sabe de todas as coisas, né? Olha, gente, minha enxada. Vou tirar aqui a capinha de proteção, ó. Ai. Gente do céu, tá frio demais. É, vamos lá, gente. Tira aqui, deixa aqui. Depois que a gente vai limpar ela, mostrei pra vocês aí como que foi que ela chegou. Bora pular aqui, gente. Eita lá, Vanessa. Ai, ai. Bora, gente, começar a minha obra. Vou começar de onde? Vou começar de lá ou vou começar daqui? Eu só tenho pouco tempo, gente, porque hoje eu também tenho umas coisas pra resolver. Então acho que eu vou começar daqui, gente. Vou começar desse lado de cá. E vamos ver até onde que eu consigo ir. Colocar vocês aqui pra vocês poderem me olhar eu sofrendo e inspirar vocês aí a fazer o planejamento. Ai, caramba, quase que eu perdi minha câmera. Inspirar vocês nesse ano aí a fazer novas coisas, gente. Sair da nossa zona de conforto.
e não ficar só olhando as coisas ruins. Coisas ruins sempre vai ter, gente. O que a gente tem que fazer é passar por cima das coisas ruins. E vou mostrar pra vocês que nesse ano aqui, se a gente ficar só olhando as coisas ruins, só as coisas ruins que tá acontecendo no mundo, a gente não vai sair do lugar, gente. Então, bora. Bora, gente, bora, bora. Gente, eu tô aqui carpinando. Ó, carpinei até metade. Eu acho que aqui tinha um ninho de cobra, gente. Aqui, ó. Não tenho certeza. Bem aqui, onde eu afundei aqui, ó. Um buraco aqui grande. E, gente, aqui eu achei, ó. Nesse mato aqui, ó. Uma bolinha roxa, dá uma olhada. Eu não sei se vocês conseguem ver direitinho. Olha quanto aqui, ó. Eu não sei se é ninho de algum bicho, alguma coisa. Eu não sei se vocês vão conseguir ver aí. Enfim, tô com um pouco de medo, né? Mas eu vou tirar, gente. Eu vou colocar tudo aqui, ó. Esse mato pra ele secar. E eu vou pôr fogo depois. Primeiro eu vou esperar secar, né, gente? Porque senão perigoso. É, tem que ser devagarzinho, né? Vou colocar fogo aqui de pouquinho, porque senão vou criar um incêndio aqui, ter fiação em cima. E aí vai dar bombeira aqui, ninguém quer, né? Enfim, tô com um pouco de medo dessas bolinhas roxas. Vou mostrar pra vocês melhor. Deixa eu abrir ela aqui, ó. Se você já viu algo parecido, comenta aí. Ai, tô com medo da câmera cair. Dá uma olhada, galera. Olha aqui, ó. Até achei que fosse algum veneno que alguém jogou, alguma coisa. Mas eu tô achando que é ovo. Ovo de algum bichinho. Ou bichão, né? Não sei. Um pouco de medo, né? Mas, enfim. Não sei se eu vou até o final. Se eu vou só até aqui a metade. E depois a gente vê o que, que a gente vai fazendo. Porque não adianta fazer tudo. Porque agora é inverno. Não dá pra plantar muita coisa. Enfim. Bora lá mais um pouquinho. Daqui a pouco eu tenho que entrar. As crianças vão começar a acordar. E é isso aí, gente. Mais um pouco. Crescendo mato. Dá pra plantar uns pés de milho aí. Dá pra fazer uma plantação aqui gigantesca. E ó, e de todos, ó. Mostra lá. Desde lá da ponta, gente, até lá no final, o nosso é o que tem mais espaço, tá? Eu só vou limpar até aqui, que eu tô cansada. Vai sair uma bolha. Você sabe o que é isso aqui? Bolinha roxa aqui, ó. Não, não. Deve ser ovo de algum bichinho, ó. Um monte escondido ser... no mato. Será que não é cobra? Sei lá. Pode ser, mas cobra dá tudo isso? Cobra dá bastante ovo. Dá? Dá. Ovo roxo? Não sei o que é ovo de cobra. Pode ser, tava no mato, mas cobra não bota dentro do buraco? Sei lá, nem sei se ovo, se cobra bota ovo. Não, gente, vou deixar por aqui. Vou esperar esse mato aqui secar. Depois põe fogo, né? Dá pra pôr fogo aqui no meio? Não vai subir, ó. Não tem como subir. Tem mais mato aqui em cima? Tem. Tô muito, tem muito aí. O que vai ter que fazer pra pôr fogo nisso? Espalhado aí. Vai ter que fazer? Juntar tudo? Tem que fazer uns montinhos, né? Separar, né? Pra não fazer pode um... Pode pôr aqui em cima mesmo, né? É, porque tá... Não vou fazer um, vai virar um fogareiro. Tô curiosa. Quanto de terra que tem? É terra pra caramba, hein? É. Hã? Tem espaço, né? Tem muita terra. Bastante espaço. Vou plantar. Ah, aqui, ó. Tá na carne viva aqui, ó. É isso aí, gente.
me propus a fazer, fiz. Não fiz tudo, mas devagarzinho a gente também consegue, né? Logo mais vai sair minha plantação aí, gente. Aguarde aí os próximos vídeos. Eu não vou plantar direto na terra. Fiquei com medo de alguns buracos ali. Primeiramente eu vou ter que fazer minha estufa, né, gente? Que a gente vai fazer... Deixa eu limpar vocês aqui. A gente vai fazer uma estufa, gente. Recolhi esse negócio lá de novo, ó. Vou fazer uma estufa aqui. E é isso aí, gente. Olha, terra pra caramba, gente. Nem imaginava que era tudo isso de terra. É muita terra. Vamos ver se eu me empolgo e eu dou continuidade lá depois que eu... Que esse mato aqui secar e a gente puder queimar ele. Eu tenho um pouco de medo, né? Não sei pra vocês, eu ganhei essa bota aqui, ó. No começo eu estranhei. Falei, que eu vou usar essa bota aqui? Mas eu vou te falar, hein? Deus sabe de todas as coisas, né, gente? Eu vou deixando o vídeo de hoje por aqui. Que sirva de inspiração aí. Que a gente não venha só a reclamar, mas que a gente possa enxergar aquilo que tá ruim e transformar em algo bom, né, gente? Vocês viram aí? O mato tava feio. Tava perigoso, pode ter ninho de bicho aí. Enfim, limpando, cuidando. Os bichos vão embora, né, gente? Eles vão procurar outro lugar, tá? E também é perigoso, né? Por causa das crianças, a gente deixar aqui, a gente não poder ver o que que tem ali embaixo desse mato, né? E limpando, a gente consegue ver, né, gente? Enfim, eu vou deixando esse vídeo por aqui. Beijão, aguarde as minhas próximas aventuras aí. Não sei se vai ser mexendo aqui, por causa que... Machucou aqui, gente. Bye, bye. Fui.